Agora temos aqui, espera aí que vamos aqui falar com o pessoal do Facebook. Temos aqui o António Ledo, que por acaso me surpreendeu ao aparecer aqui no meu bailarico. António, obrigado por teres vindo. Quando a gente sabe que o António concorreu no Got Talent da RTP e ficou super bem classificado, e hoje aceitou tocar aqui no meu humilde acordeão. Muito obrigado, António. Obrigado eu por aceitares aqui este desafio. Espero que tenham gostado. Não, agora toca lá aí mais uma musiquinha, vá. Uma ou duas, vá. Isto, os bailes duram muitas horas. Ui, e então sim. quando temos uma ajuda é espetacular. Diz-me lá então agora o que é que queres. Sim, ok. Com o mesmo ritmo daquele, não é? Ah, pois sim. Então vá, vamos lá isso. Pronto, já está. Vamos lá ouvir aqui o António Ledo, este artista. Olha lá, se o pessoal te quiser seguir nas redes sociais, o que é? António Ledo. António Ledo. António Ledo, Facebook. E Instagram. E Instagram António também. António Ledo 99. António Ledo, 9-9. Meninas, o que é que estão à espera? Já aí, toca a seguir o António Ledo. Excelente acordeonista. António, não, a tua onda não é nada o bailarico, pois não? Não, não, mas pois... pronto, isto faz tudo. Também é um ambiente que até acaba por divertir a malta. É, aqui em Relíquias o ambiente é muito, muito simpático. Tu és aqui de perto, não és? Sim, admira. Exatamente. Então vá, toda a gente aí a partilhar o nosso António Ledo. Não se esqueçam, adicione o António no Facebook. Trabalho! Bora aí. Thank you.
António, conta lá aqui ao pessoal o que é que tu achas aí dos bailaricos, vá, conta lá, vá que eu quero saber tudo. Isto entrevistas assim, última assim... Sim, altamente, isto aqui é tudo em direto, o baile de Lajinha é tudo em direto para o Facebook, e para o YouTube, e para o Instagram, e para todo lado. O que é que achas dos bailaricos? É um ambiente diferente. É diferente daquilo que eu estou habituado a tocar. É um ambiente castiço, não é? É diferente. E estás a, tu tocas mais que talvez para o clássico? Sim, mais ou menos. E agora estou num duo, se quiser, nós estamos numa fase mais inicial, que é o do falsax, que é com o Daniel Batista, que é mestre da banda Filarmónica de Odmira. E estamos muito no início, eu estou a tirar a enfermagem com o estudo, e ele está a tirar mestrado. Temos aqui o senhor enfermeiro aqui, quase a sair, quase a sair. É um bocado difícil considerar tudo, mas nós aos bocadinhos vamos fazendo tudo, e quem sabe daqui a uns tempos, que espero ser próximo, nós estejamos aí a atuar nesses palcos fora. Claro que sim, espetacular. Olha, temos aqui a Isabel, que está a ver-nos de Geneve. Está a mandar cumprimentos. Obrigado. Manda um cumprimento para a Suíça. Temos aqui pessoal aqui de todo lado a cumprimentar-te, aqui de todo lado, pessoal. Deixem aqui as vossas mensagens, que depois o António vai ler as mensagens, está bem? Em Lajinha Oficial. Agora, tens de nos brindar com um corridinho, claro. É a tradição. Tem que ser, é obrigatório. Vê lá assim o andamento. Se calhar. Mais rápido, mais lento? Espera aí. Tá? Então vamos a isso. Oi, desculpa. Bem, tu estás a treinar para enfermeiro, já me queres matar. Já me estás a fazer passar uma rasteira. Espera aí. Temos que carregar aqui, que é para não fazer os feedbacks. Então vamos lá ver quem é que tem pezinhos para esta.
Olha, António, vamos nos despedir aqui do pessoal do Facebook. Beijinhos e abraços. Beijinho. Olha, mais uma vez, obrigado pelo privilégio de tocares no meu acordeão. Agora está aqui já registado, já não podemos apagar. Então, obrigado aí. Muita sorte aí no teu percurso. E vá-valho! Vá-valho! Vá-valho aí!